Mais de 2 mil crianças e adolescentes com menos de 15 anos foram imunizados em Londrina no dia D de multivacinação que foi realizado no último sábado. Segundo o levantamento da Prefeitura, 1.009 crianças foram vacinadas contra a poliomielite. No balanço da campanha, foram realizadas ainda 428 aplicações das vacinas contra a gripe e 275 contra a Covid-19. Além disso, 855 crianças e adolescentes foram imunizados pela campanha de multivacinação, que incluía doses contra hepatite A e B, febre amarela e tríplice viral, por exemplo. Ao todo, foram 2.567 aplicações. As equipes de saúde consultaram ainda 1.505 carteirinhas. Não foi necessário fazer agendamento antecipado. 10 unidades básicas de saúde de Londrina participaram da iniciativa. A campanha segue até o dia 9 de setembro. Muito bem lembrado. Se você não teve a oportunidade de levar o seu filho no dia que foi sábado, você pode levá-lo durante a semana nas unidades de saúde de Londrina.